Grandes batalhas da antiguidade. Um programa de Paulo Nazaré Santos. Batalha de Zama, no ano 202 a.C. Acho que o local marcado deve ser por aqui. Ali para a direita fica o acampamento romano. Não dá para ver daqui. Ainda fica a uns 5 quilómetros. O exército de Aníbal está acampado para a nossa esquerda, mas também deve estar aí uns bons 3 ou 4 quilómetros. Vamos sentar-nos ali e esperar um pouco. As comitivas já devem estar a caminho. Onde estamos? Estamos em Zama. Sim, claro, na África do Norte. Estamos a sul da cidade de Tunes, já um pouco para o interior do continente. E que calor que está! É natural, estamos em agosto. O litoral fica para norte a uns 75 quilómetros. É onde fica Cartago. Já lá estiveram? Sim, o porto é magnífico. Tunes e Cartago são duas das mais importantes cidades cartaginesas, fundadas já há muito pelos fenícios. Eram oriundos ali da região do Líbano. Sim, são muito antigas. Diz-se que Cartago foi fundada ainda no final do século IX a.C. e Tunes deve datar para aí do século VI. Atenção aí! Parece que é... É mesmo! Cuidado! Um escorpião! Vamos antes por este lado. Aníbal e o general romano Cipião marcaram um encontro por aqui. Sim. O cartaginês Aníbal Barca, o ousado comandante que atravessou os Alpes com o seu exército e derrotou os romanos em sucessivas batalhas. Pois é, quem diria? Agora está aqui na África. Cartago, em guerra com os romanos há 16 anos, chamou-o agora porque se encontra à beira do colapso. Vocês nem imaginam. Esta guerra entre cartagineses e romanos tem exaurido Roma e Cartago. Tem sido um conflito brutal. Quem vencer este confronto vai com certeza dominar toda a orla do Mediterrâneo. Aníbal começou a guerra com o seu poderoso ataque à Península Itálica, levando o seu exército pelos Alpes. Pois é, foi uma loucura. Mais de 2/3 dos seus homens morreram nessa aventura. E ainda por cima não foi o único a tentá-lo. Sim, não foi o único. Porque esse ar de espanto, ainda há poucos anos, Asdrúbal Barca, um dos irmãos de Aníbal, fez precisamente o mesmo. Sim. Voltou a tentar.
ou melhor, voltou a conseguir passar os Alpes com um exército. Os membros da família dos Barcas, não podendo atacar Roma pelo mar, pois os romanos dominam já a navegação no Mediterrâneo, continuam a achar que é viável entrar na Itália atravessando os Alpes. Pois é, é incrível. Olhem ali. Vem aí uma manada de Oryx. Devem vir a fugir de algum predador. Talvez um leão. O Oryx é muito característico de toda esta região, aqui no interior africano. São manadas com milhares de animais e a sua população estende-se até à Península Arábica. Aliás, é um animal que habita até regiões pré-desérticas. Se fôssemos umas dezenas de quilómetros mais para sul, vocês veriam que encontraríamos a orla do deserto do Saara. Pois é, é um bovídeo muito bonito. O Oryx é do grupo dos antílopes. Tem uma grande elegância quando corre. Já repararam nos seus enormes chifres? São magníficos. Têm um belo perfil cónico, são anelados e um pouco curvados para trás. Não vêm para aqui, claro. Aqui onde estamos existem muitas árvores e vegetação alta e eles querem correr ali na planície para fugirem do predador. Mas dizia-vos eu que, há 5 anos, Asdrúbal, o irmão de Aníbal, também conseguiu passar os Alpes, tendo-o feito numa altura igualmente problemática, pois já tinha acabado o verão. A intenção de Asdrúbal era ir em auxílio do irmão, levando-lhe reforços em homens e até elefantes. Pois é, pobres elefantes, outra vez nos Alpes, gelados e forçados à prática de alpinismo. Vocês conseguem imaginar um animal cuja anatomia e peso sejam mais impróprios para efetuar escaladas? Pobres bichos. Mas antes de chegar aos Alpes, Asdrúbal tinha escapado dos romanos numa louca marcha,
onde se embrenhou pelos altos vales do rio Tejo, no meio da Ibéria, tendo depois seguido pelas margens do rio Ebro, em direção ao Ródano. Isto começou quando este Cipião, o general romano que está agora aí a chegar, derrotou Asdrúbal Barca, em 207 a.C., na estrondosa campanha que fez na Península Ibérica. Esta foi apenas uma das suas vitoriosas batalhas que mudariam completamente o contexto político e militar da Hispânia a favor dos romanos. Sim, já vos conto. Apesar da derrota que sofreu na Batalha de Bécula, Asdrúbal conseguiu escapar a Cipião com parte do seu exército e, passando os Alpes, caiu sobre os romanos, tal como Aníbal tinha feito 11 anos antes. A grande diferença em relação à época da invasão de Aníbal é que os romanos já estavam então preparados para o enfrentar, tendo, já nessa altura, aperfeiçoado muito os seus modelos táticos. No fundo, sabiam já opor aos ardis típicos do comando cartaginês o mesmo tipo de recursos militares, recorrendo a modelos não convencionais. Assim, ao contrário do irmão, Asdrúbal Barca viu-se derrotado logo no seu primeiro confronto em terras italianas. Pela frente encontrou Caio Cláudio Nero, que, articulado com o exército do cônsul Salinator, o derrotou na batalha do rio Metauro. Cláudio Nero foi, tal como este Cipião, outro dos grandes comandantes romanos que fizeram uma dura aprendizagem de um novo tipo de tática no brutal contexto da guerra que Aníbal lhes impôs. Encontrando-se no sul de Itália, quando soube que Asdrúbal tinha passado os Alpes, subiu em marchas forçadas toda a península com parte do seu exército para vir enfrentá-lo. Para que Aníbal, que nessa altura já estava encurralado pelos romanos no sul de Itália, perdesse todas as esperanças de receber reforços, mandou atirar displicentemente a cabeça de Asdrúbal para o acampamento onde o cartaginês se encontrava. Esta brutal guerra entre Roma e Cartago, que dura há 16 anos, tem exigido um esforço inaudito de ambas, mas tudo se está a precipitar para que tenha agora um fim. Pois é, tem-se passado muita coisa que ninguém supunha que fosse possível, nomeadamente pelas mãos deste Públio Cornélio Cipião, que se tem vindo a tornar o homem providencial para tirar Roma da difícil situação em que se encontrava. Sentemo-nos aqui um pouco para vos contar antes que eles cheguem. Cipião tem conseguido, nestes dois últimos anos, infligir inúmeras derrotas aos cartagineses e aos seus aliados, mudando todo o contexto que lhes era muito favorável no início desta Segunda Guerra Púnica. Cipião foi nomeado há 9 anos procônsul para a Espanha, numa altura em que o exército romano estava aí em grandes dificuldades, tendo sofrido várias derrotas que culminaram na desastrosa Batalha do Ebro. Cipião, com um misto de audácia e grande inteligência estratégica e contra todas as expectativas, conquistou Cartagena num espetacular ataque de surpresa. Fazendo desta cidade o seu centro de poder militar, conseguiu derrotar vários poderosos exércitos cartagineses. Além disso, dominou toda a Hispânia, fazendo alianças com muitos dos povos autóctones que antes eram favoráveis aos cartagineses ou estavam mesmo sob a sua dominação. Em 208 a.C., como vos contei, derrotou o exército de Asdrúbal Barca na Batalha de Bécula e, posteriormente, um outro grande comandante púnico chamado Asdrúbal Gisgão, na difícil Batalha de Ilipa. Após a Batalha de Canas, Aníbal, apesar de permanecer em Itália, decidiu não avançar sobre Roma,
limitando-se a aterrorizar o sul da península com a sua presença ameaçadora e a destabilizá-la com constantes ataques às cidades aliadas de Roma. O terrível historial de derrotas romanas fez gerar uma fobia em torno de Aníbal que adquiriu tais proporções que nenhum general teve coragem para sequer pensar em enfrentá-lo diretamente. Por que é que Aníbal não atacou Roma? Ninguém sabe porquê. Há já 14 anos que derrotou os romanos na fatídica Batalha de Cannas. Mas desde então tem-se limitado a permanecer no sul de Itália sem se atrever a delinear uma estratégia decisiva para destruir Roma. Sabem o que vos digo? Aníbal é provavelmente o maior comandante depois de Alexandre Magno e imbatível do ponto de vista tático, mas não parece ter a mesma competência do ponto de vista estratégico. Qual é a diferença? Bem, a estratégia e tática são conceitos que estão interrelacionados, mas que têm âmbitos bastante diferentes. Poderíamos talvez dizer, de forma simplificada, que por tática se pode entender o que o general planeia fazer para vencer uma batalha em particular. Isto inclui prever com detalhe como vai organizar as suas tropas, qual o perfil dos soldados de que dispõe, quais os movimentos que vai executar, como vai gerir as suas reservas, como vai administrar a sua logística, qual o terreno que o favorece, quais poderão ser os fatores imprevisíveis, quais... É tudo isto? A tática diz respeito a todo o planeamento desencadeado para conseguir ganhar uma batalha em particular. A estratégia é um conceito muito mais abrangente e com outras implicações. Trata-se de realizar o complexo planeamento das ações que se terão de concretizar para conseguir vencer a guerra. No fundo, é planear previamente todas as campanhas que seja decisivo executar para que o adversário sucumba o mais depressa possível. Aníbal é, sem dúvida, um gênio do ponto de vista tático, mas não tem conseguido delinear uma estratégia que leve os romanos à capitulação. Se há 16 anos este objetivo era muito difícil, agora tornou-se quase... Olhem além! É uma manada de elefantes. Devem ser uns 25 ou 30. É um animal impressionante. Reparem na poeirada que levantam. São muitas toneladas em movimento. Esta manada tem muitas crias. As manadas são essencialmente formadas por fêmeas e crias. E os machos? Os machos são remetidos para uma vida bastante mais solitária. Só têm direito a aproximar-se da manada na época do acasalamento. Apenas são toleradas na sociedade matriarcal dos elefantes até começarem a competir por fêmeas, à altura em que deixam de fazer parte dela. O elefante que guia todos os outros, como aquele que vai ali à frente, é sempre uma fêmea das mais velhas e todos os elementos do grupo lhe obedecem e a seguem. Aqui em Cartago, os elefantes estão apanhados em grande quantidade para serem transformados em animais de guerra. Os mais utilizados são os machos, que são capturados fora das manadas. São submetidos a um treino intensivo para aprenderem a pisotear e a investir com as presas. Consta para aí que no acampamento de Aníbal estarão uns 80 prontos para atacar os romanos. São realmente animais enormes. Se os indianos não são maiores... Sim, é verdade, os indianos são ainda maiores. Isto é, são maiores do que estes que vocês estão aqui a ver. Deixem-me, no entanto, tentar esclarecer um equívoco. Tem havido alguma confusão com o tamanho relativo dos elefantes africanos e asiáticos. Estes que temos aqui são os chamados elefantes de Cartago, ou elefantes Atlas, designados assim devido ao nome da grande cordilheira que atravessa o norte de África. Pertencem à espécie Loxodonta Cyclotis faraoensis e são os animais normalmente treinados pelos cartagineses para serem usados na guerra. Os paquidermos usados na Índia pertencem à espécie Elephans maximus. São maiores do que estes e vivem no Médio Oriente, nas regiões da Síria, Iraque e Turquia. É bem possível que Aníbal possuísse mesmo um destes animais, pois montava um paquiderme enorme, a quem chamavam o Sírio.
Este bem poderia ter chegado à posse do comandante cartaginês por ser descendente dos elefantes capturados durante as campanhas da Síria, realizadas pelos Ptolomeus do Egito. Como consequência, muitos destes grandes paquidermes asiáticos foram trazidos para a África. Assim, além dos vários elefantes de Cartago que Aníbal deveria ter no seu exército, bem poderia ter um exemplar destes grandes elefantes asiáticos. Este animal tinha um estatuto tão importante que chegou até a ser representado em moedas de Cartago, onde exibia um pano real, um escudo com as insígnias da família Barca, mostrando o próprio Aníbal no seu dorso. Mas o que tem causado alguma confusão é o facto de existir uma espécie ainda maior do que os elefantes asiáticos, que é o Loxodonta africans. Acontece que esta espécie só existe para lá do Saara e por isso nunca foi utilizada pelos cartagineses, nem em qualquer guerra no Mediterrâneo. Mas isto tem criado alguma... Reparem ali, naquela colina. São romanos. É de certeza Cipião e a sua escolta. Parece que vêm para aqui. Vamos esconder-nos atrás destas árvores e ver o que se vai passar. Os exércitos de Aníbal e Cipião estão acampados aqui perto, a poucos quilómetros um do outro. E está iminente uma enorme batalha que ditará o destino de Cartago. Parece que Aníbal terá mandado um mensageiro ao general romano informando-o de que gostaria de bater com ele a atual situação, tendo Cipião aceitado prontamente. Mas agora reparo, a escolta romana ficou lá em cima a cavalo. E só Cipião e um outro indivíduo se dirigem a pé para aqui. Estão a falar baixo um com o outro. Cipião enverga uma armadura de gala. Já viram como o capacete dourado rebrilha ao sol? Não admiraria se fosse mesmo de ouro. O outro indivíduo parece ser de etnia berbere. É bem capaz de ser um intérprete. Cipião está com o semblante carregado. Estão a olhar para aquela colina. O que se passará ali? Já percebi. É Aníbal. Aníbal também chegou. Só vem com 3 cavaleiros, mas está a dirigir-se diretamente para aqui sem desmontar. Meu Deus, vocês têm noção do que vai acontecer? Vamos poder assistir ao encontro dos 2 maiores generais do mundo no momento mais decisivo. É um encontro crucial, pois desta negociação sairá a paz ou uma colossal batalha que terá consequências determinantes. Até estou a ficar nervoso. O que se irá passar? Aníbal desmontou agora
saúda Cipião à distância. O general romano retribui-lhe, levantando a mão. Esperem, deixem ouvir. Aníbal está a dizer o quão ingrata é a incerteza da fortuna, pois tantas vezes teve a vitória total quase ao seu alcance, e vê-se agora na contingência de solicitar voluntariamente este encontro para negociar a paz. Diz que é também curiosa a coincidência de ter sido o pai de Cipião, o general a quem ele derrotou logo na sua primeira batalha, e de ter agora de solicitar a paz ao filho. Diz que o melhor teria sido que nem os romanos tivessem cobiçado possessões fora da Europa, nem os cartagineses fora da África, porque tal ambição tem causado muito sofrimento. Aníbal está a afirmar que, se o que foi feito no passado não pode ser remediado, resta ainda o futuro para fazer com que tudo possa ser diferente. Está na vontade dos homens o poder de mudar o que está mal. Reparem, o outro indivíduo que veio com Cipião sempre é um intérprete. Está a repetir em latim, em voz baixa, todas as palavras do cartaginês. Aníbal diz que todos sabem como a sorte da guerra é inconstante. No passado, Roma vira os cartagineses às suas portas, ameaçando destruí-la. E agora chegará a vez de Cartago se ver ameaçada pelas armas romanas. Será que não seria possível chegarem a um acordo, em vez de procurarem destruir-se até ao fim? Aníbal afirma que está pronto a fazê-lo, pois aprendeu com a experiência como a fortuna é inconstante e brinca caprichosamente com a vida dos homens. Está a falar pausadamente, olhando alternadamente para Cipião e para o intérprete. Enverga o mesmo manto escarlate que usa quando comanda o seu exército durante as batalhas. Diz que receia que Cipião não o compreenda, por ser ainda muito jovem e porque a sorte o tem bafejado, quer na guerra na Espanha, quer agora aqui na África, sem nunca ter até hoje provado o amargo sabor da derrota. Aníbal aproxima-se agora de Cipião e continua o seu discurso, baixando a voz e falando solenemente. Diz que ele não se deve deixar convencer pelas suas palavras, por mais dignas de crédito que elas possam ser. É o exemplo do que aconteceu a ele próprio que lhe deve servir de aviso contra a ambição desmedida. Aníbal, cofiando a barba, diz que o orgulho que experimentava quando lutou no Trasimeno e em Canas é idêntico ao que Cipião pode sentir hoje, depois de todas as suas vitórias. Aníbal vai dando alguns passos para um lado e outro, enquanto Cipião, imóvel, segue atentamente os seus passos com ligeiros movimentos da cabeça. Diz-lhe para ver, pelo seu exemplo, como tudo pode mudar. O orgulhoso Aníbal, hoje, está em África, forçado a negociar com o romano a segurança do seu povo. Insiste para que Cipião pense seriamente no que lhe disse e que não se deixe levar pelos desmandos do orgulho. Pergunta a Cipião qual seria o homem sensato que se lançaria num perigo tão grande como o que ele agora enfrenta. Sublinha que ele está num continente longe da sua pátria, onde tudo lhe é hostil, onde não tem raízes, onde não conhece a geografia. Está a avisá-lo, com um semblante cada vez mais carregado, que numa única hora de insensatez se pode obliterar tudo o que se conseguiu. Recorda-lhe o malfadado destino de Régulo, junto de quem os cartagineses igualmente procuraram a paz quando este estava em solo africano. Meu Deus, a referência a Régulo é insidiosa. Este Marco Atílio Régulo foi um general romano que lutou na Primeira Guerra Púnica, tendo realizado uma campanha em África na qual conseguiu uma grande vitória. No entanto, acabou depois por ser derrotado e barbaramente torturado até à morte pelos cartagineses. Dá a sensação que Aníbal está a tentar assustar Cipião, que continua sem qualquer expressão que indique o que está a pensar. Apenas olha momentaneamente para o seu intérprete, comentando alguma coisa em voz baixa. Aníbal acrescenta ainda que pensou muito
antes de tomar esta decisão de tentar a paz e que está aqui para apresentar boas propostas. Diz também, olhando Cipião de frente, que se ele quiser evitar a maior das desgraças, então deve prestar muita atenção ao que ele tem agora para lhe dizer. A grande proposta de Aníbal é que a Sicília, a Sardenha e a Espanha passem para o domínio de Roma e que Cartago confine as suas ambições à África. Além disso, afirma que se Cipião tem alguma dúvida quanto à sinceridade das suas propostas depois de anteriormente Cartago não ter honrado a sua palavra, deve lembrar-se que elas estão a ser apresentadas pelo próprio Aníbal, que é o verdadeiro poder e que dá pessoalmente garantia de que o acordo que sair daqui será cumprido. Cipião vai responder. Diz que é vão agora lamentar que as duas potências tenham entrado em guerra. No entanto, todos dever-se-ão recordar que esta teve início devido a um desejo de vingança dos cartagineses. Foi o próprio Aníbal, que agora pede a paz, que fez tudo o que estava ao seu alcance para que a guerra se desencadeasse. Acrescenta que, se Aníbal tivesse feito as suas propostas antes de os romanos se terem visto forçados a trazer a guerra até a África, estas teriam tido boas condições de serem aceites. Cipião está a dizer que Aníbal só pensou agora em propor a paz porque a situação de Cartago se tornou desesperada. Antes disso, nunca admitira sequer a possibilidade de abandonar a Itália e de tentar pôr um fim à guerra. Lamenta que as propostas que Aníbal trouxe para apresentar neste encontro sejam tão desinteressantes, pois limitam-se a oferecer como contrapartida territórios que já estão há muito na posse dos romanos. Atendendo a isto, afirma que nem valerá a pena submeter à apreciação do Senado romano propostas tão vazias de pertinência e novidade. Referindo-se a um tratado que tinha sido assinado antes da sua chegada à África e que fora brutalmente desrespeitado pelos próprios cartagineses, diz que uma proposta séria da parte de Aníbal teria sido a sua ratificação. Acrescenta ainda que seria de esperar que Aníbal propusesse uma qualquer compensação pela captura de alguns navios romanos ocorrida durante a trégua e até pela violência injustificada exercida sobre os embaixadores de Roma. Se a proposta de Aníbal tivesse sido esta, Cipião teria então realmente algo de novo para poder apresentar ao Senado e suspender de imediato as hostilidades. Acrescenta ainda, recolocando o seu capacete, que foi com essa esperança que aqui se deslocou, mas que se encontra muito desiludido com as propostas apresentadas, com as quais Aníbal esperava satisfazer as pretensões romanas. Atendendo a que Cartago está agora militarmente numa situação tão difícil, seria de esperar que Aníbal trouxesse propostas mais adequadas. Pergunta agora rispidamente ao cartaginês se ele não tem mais nada para lhe dizer. Olhando intensamente o romano nos olhos, Aníbal diz que Cipião em breve se arrependerá de tudo o que acabou de dizer. Diz, com uma expressão carregada de ódio, que o general romano nunca se deve esquecer que Aníbal já matou muitos romanos com as suas próprias mãos. Que com o seu exército, que nunca sofreu uma única derrota, esmagou todas as legiões que se atravessaram no seu caminho. Diz para o romano se lembrar, durante as suas insónias, do que Aníbal fez às 8 legiões que lutaram em Canas, no dia mais terrível de toda a história de Roma. Afirma que, com a ajuda de Baal, vai erradicar de África toda a raça pestilenta dos romanos. Cipião faz um sinal para que o intérprete o acompanhe, fazendo menção de se ir embora. Acrescenta, com voz estentória, que, como não parece haver quaisquer outras propostas, não lhes resta outra alternativa se não resolver a questão pelas armas. Meu Deus, que desastre!
tudo vai terminar assim. Ainda podia ter havido uma esperança. Aníbal, furioso, montou agora e partiu a galope com os seus homens. Cipião e o intérprete estão a subir para a colina onde ficaram os seus cavalos e a sua escolta. Mas parece que... não acredito. E nós nem demos por nada. Não é possível. Estavam romanos escondidos aqui mesmo, junto de nós, entre as árvores. Surgem agora vários, saindo dos seus esconderijos. Ah, já sei. Aquele é Lélio, um dos oficiais de confiança de Cipião. Está a dizer aos outros que com Aníbal é sempre melhor prevenir. E que, embora Cipião não tenha querido, tiveram de desobedecer e vieram escondidos para prevenir alguma traição por parte do cartaginês. Aníbal tinha dito que vinha desarmado e pedia o mesmo a Cipião. Mas todos os romanos sabem que os cartagineses não são dignos de confiança e que se Públio Cornélio Cipião fosse morto, todos os romanos em África estariam possivelmente condenados. Cipião é a única esperança que os romanos têm agora para vencer esta guerra. É isso. Antes da batalha começar, Cipião vai falar aos seus homens. Onde está? Ali, junto daquele estandarte que tem o javali. Cipião vai ter de cavalgar mais para o centro, se quiser fazer ouvir. Sim, não é fácil fazer chegar a voz a tantos milhares de homens. E ainda por cima aqui, na aberta planície de Zama. Mas este momento é muito importante. A alocução de um general romano às suas tropas faz parte dos preceitos militares, pois é preciso motivar os homens para o combate. Shhh. Escutem. Está a dizer-lhes para se lembrarem, durante toda a batalha, da gloriosa história de Roma, das suas vitórias passadas e para lutarem como homens valentes, dignos de honra. Erguendo o seu gládio, para pensarem que, se vencerem, não só se tornarão os senhores de África, como poderão ser os senhores do mundo. Um rumor de assentimento faz-se ouvir por entre estes milhares de homens. Cipião acrescenta que, se por acaso o resultado desta batalha não fosse uma grande vitória, sobre todos eles cairia um cortejo de desgraças, como não seria possível descrever. Os que morressem em combate ficariam para sempre envoltos na glória de terem caído a lutar pelo seu país, enquanto que os que se salvassem, abandonando cobardemente a batalha,
teriam de passar o resto da vida na miséria e na desonra. Diz que se Aníbal vencesse, nenhum lugar de África daria aos romanos um mínimo de segurança. E se qualquer um deles, por má fortuna, caísse nas mãos dos cartagineses, bem poderia imaginar qual a sorte que o esperaria. Cipião cala-se agora. Apenas olha, com semblante carregado, estes milhares de homens que o ouvem em completo silêncio. Diz-lhes então que se devia pedir aos deuses que nenhum deles viva para conhecer esse destino, agora que a fortuna lhes está a dar a oportunidade de conseguir a mais gloriosa de todas as recompensas. Cipião aponta agora o gládio para o exército de Aníbal, que está a começar a formar-se lá longe, no outro extremo da planície. Diz que todos se devem compenetrar, que só é possível ir ao encontro do inimigo com dois propósitos. E grita: a vitória ou a morte? Os seus homens deram também um brutal grito, em que repetiram as suas palavras: a vitória ou a morte? Parece que estão loucos. Estão todos a gritar e a bater com o pílum nos seus escudos. O que é o pílum? É aquela lança de arremesso que vocês estão a ver ali nas mãos deles. Todos os legionários têm duas no início da batalha, que atiram sobre o inimigo antes de começar o contacto corpo a corpo. Que barulheira! Vejam, as tropas romanas estão num verdadeiro frenesim. Os estandartes estão a começar a deslocar-se e já se ouvem as botinas e as tubas. Vão começar a avançar agora. Meu Deus! É arrepiante! Vamos nós aqui pela parte lateral para ver o que se vai passar. Lá ao fundo, vê-se que já estão também milhares de homens do exército de Aníbal. Depressa, vamos! Cipião tem duas legiões, tendo colocado no centro toda a sua infantaria pesada. Lélio, aquele oficial que vimos ontem, é o que está ali na esquerda, no comando da cavalaria pesada romana. Lá ao fundo, na direita, de certeza que é Masinissa, com a cavalaria ligeira dos númidas. Sim, sim, são africanos. Na Batalha de Canas, estes temíveis cavaleiros ainda lutavam ao lado de Aníbal, mas devido a um acordo com Cipião, passaram agora a apoiar os romanos. Lá ao fundo já se vê bem o exército de Aníbal. O que mais se destaca, para já, é a assustadora linha dos elefantes. Caramba! São muitas dezenas deles. É bem possível que sempre sejam uns 80, como se falava. O problema para Aníbal é que a maior parte destes paquidermes foram capturados há pouco tempo e não estão bem treinados, podendo ser uma arma esmagadora para derrotar Cipião, mas também um perigo para os próprios cartagineses. Aníbal deve ter optado por utilizar todos estes elefantes, pois a superioridade de Cipião na cavalaria é muito notória. É bastante curiosa esta situação tática em que se encontra o cartaginês. A cavalaria sempre foi a sua arma mais forte, mas agora, aqui em Zama, está em clara inferioridade. Porquê? Já não vou ter tempo de vos contar pormenores, mas digo-vos ainda que Aníbal, quando saiu de Itália e trouxe o seu exército aqui para a África,
não conseguiu navios suficientes para transportar os milhares de animais que faziam parte do seu exército. Para não os deixar lá, pois ficariam em posse dos romanos, mandou simplesmente e sumariamente abatê-los. Pois é, caramba. Foi uma carnificina. A guerra é isto, meus caros. Esta loucura coletiva, como vocês veem aqui, à vossa frente. Mas reparem, logo atrás dos elefantes está uma linha compacta de guerreiros gauleses, lígures e hispânicos. Na retaguarda desta, apoiando-a, está colocada outra linha com soldados cartagineses e um contingente de gregos enviado por Filipe V da Macedónia, que se aliou ao comandante cartaginês. Bem, na verdade, o que acontece é que ele é um inimigo figadal dos romanos e lutará contra eles em qualquer contexto. Ainda no exército de Aníbal, temos, lá muito ao longe, uma terceira linha, mas que mal se vê daqui. Se subirmos mais um pouco, já é possível que consigamos ver. Reparem, atrás da segunda linha está uma outra formada por soldados veteranos que vieram de Itália, mas que se encontra muitíssimo recuada em relação às outras. É um recurso tático inusual. É uma linha que não vai apoiar as outras no esforço do combate. Deve ser mais algum perigoso golpe do astuto Aníbal. Mas reparem, aqui na infantaria de Cipião também se está a passar qualquer coisa estranha. Os manípulos, que são aqueles grupos de combate que formam a estrutura da legião, não estão colocados numa formação em xadrez, como é típico. Estão todos uns atrás dos outros, deixando uma espécie de corredores entre eles. Qual será também a ideia de Cipião? Olhem, ele vem a deslocar-se agora aqui para a esquerda. Está a gesticular. Aqueles que estão junto dele são alguns dos tribunos, os oficiais de maior categoria que o ajudam no comando. Caramba! Já se vêem muitos projéteis a serem disparados de ambos os lados. São os velites romanos e do lado de Aníbal são os fundeiros baleares. Constituem as infantarias ligeiras de ambos os exércitos, que disparam uma chuva de projéteis sobre o adversário antes de começar a batalha. Agora já está tudo em movimento. Como isto é assustador! Onde andará Aníbal? Aqui é impossível vê-lo. Vejam! Os elefantes já vêm aí! É impressionante como se deslocam tão depressa. As botinas romanas não param de tocar. Mas o que é isto? Todas as botinas e as tubas romanas estão a tocar cada vez mais alto e em uníssono. É ensurdecedor. Que barulheira. O que será isto? Reparem, muitos dos elefantes estão a ficar assustados com este som infernal. Parece o ruído do fim do mundo. Há paquidermos que estão a parar e outros que estão a desviar-se para os lados. Vejam, também estão a ser violentamente atingidos pelos projéteis romanos. Ah, já percebi! Este som produzido pelos romanos foi para assustar os animais, pois já só alguns continuam a avançar em direção às linhas romanas, mas estão a entrar pelos corredores abertos na legião. Não estão praticamente a conseguir atingir nenhum romano. São atacados por soldados de Cipião munidos de grandes lanças e os velites não param de disparar dardos sobre eles. Olhem ali! Que confusão! Há elefantes que, ao procurarem fugir, estão a desmanchar as linhas da cavalaria de Aníbal, que estava formada na sua ala esquerda. Estão a ir contra os cavaleiros e a derrubá-los. A cavalaria númida, aliada dos romanos, está também agora a atacá-los violentamente. O seu comandante, Masinissa, é esmagador nas suas investidas. A cavalaria da ala esquerda de Aníbal entrou em debandada. Que confusão! Estão a ser dizimados. Mas aqui, do nosso lado esquerdo, há outros elefantes assustados que estão a tentar fugir e começaram a desorganizar também a formação da cavalaria pesada de Aníbal, que se encontrava na sua ala direita. Que caos!
Lélio e a cavalaria romana também estão a aproveitar a confusão para lançarem uma violenta investida. Reparem como são agressivos os movimentos de ataque da cavalaria romana. Assim, desorganizada, a cavalaria de Aníbal está a sofrer muitas baixas. Meu Deus, vejam! Olhem aquele grupo de cavaleiros cartagineses que está a ficar encurralado. Vão fugir! É isso! Parece-me... conseguiram abrir o cerco e estão a fugir a galope para a retaguarda. Os cavaleiros romanos seguem agora no seu encalço. Toda a ala direita da cavalaria de Aníbal também entrou em debandada. Meu Deus, o exército cartaginês está com os flancos desprotegidos. Todas as cavalarias estão a sair da planície, as cartaginesas em fuga e as romanas em sua perseguição. Também já se está a dar o combate corpo a corpo. Os gauleses e os pânicos de Aníbal são excelentes guerreiros, mas a forma intensa como lutam faz com que fiquem rapidamente exaustos. Usam espadas muito pesadas. Os legionários romanos, atrás dos seus grandes escudos, têm bastante mais tempo útil de combate e, além disso, são constantemente substituídos por outros. Pouco a pouco, as vantagens do seu tipo de combate está a fazer-se sentir. Essa é que é a verdade. A primeira linha de Aníbal está a ficar completamente desfeita, com milhares de homens a procurarem fugir para a retaguarda. Os legionários estão a avançar sobre a segunda e, novamente, a capacidade de ataque romana, com os brutais golpes dos gládios, se vai conseguindo sobrepor ao esforço dos cartagineses. Lutam de forma intensa, mas não estão a suportar a terrível pressão dos legionários e entram também em debandada. Caramba! O chão está pejado de corpos. Capacetes, escudos, elmos jazem em cada palmo da terra e dificultam até o avanço da infantaria romana. Agora já só resta o poderoso corpo dos veteranos de Aníbal, reforçado ainda por muitos dos soldados fugidos das primeiras linhas que nele se refugiaram. Como os veteranos estão muito recuados, todo o combate está momentaneamente suspenso. Um silêncio absurdamente tenso explode na planície de Zama. Ambos os exércitos fitam-se agora em total desafio. Durante muitos minutos, milhares de homens encaram-se, conscientes do papel determinante que terão as próximas horas para decidir a quem pertencerá a supremacia no Mediterrâneo. Roma ou Cartago? Cartago ou Roma? Só uma ficará. Cipião fala rapidamente com os seus tribunos e movimentações começam a quebrar a tensão estática que desde há algum tempo imobilizava os dois exércitos. Toda a infantaria romana se começa a desdobrar lateralmente, perdendo em profundidade, o que ganha em largura. A linha de Aníbal, formada por mais de 30 mil homens, poderia procurar flanquear o exército romano e Cipião está consciente que isso seria o seu fim. Os veteranos de Aníbal estão formados em falange, com as suas lanças apontadas em frente. Os romanos começam a avançar sobre eles, formados como uma linha compacta de escudos, mas prontos a mostrar como são rápidos e poderosos os golpes dos seus gládios. E tudo se precipita agora. O embate das duas linhas é avassalador. A luta é encarniçada, com violentos golpes que desfazem escudos, que partem pontas de lanças, que rasgam os corpos, que rebentam couraças e tornam numa massa informe de sangue e ódio todos aqueles homens, cada vez mais desesperados pelo esmagador peso do medo da derrota. Luta-se! Mata-se! É o desespero! Nada se vê, nada se ouve, só a morte chama com a sua voz dolorosa.
Só a coragem é digna. Só fugir. Só ouço gritos lancinantes. Só matar importa. Só o tempo se rasga. Só sei que só matar importa. Só vejo só não consigo só matar. Só me desfaço em nada. Se arrepia. Só matar. Só o fel me rasga as entranhas. Tiro o fim. A cavalaria de Lélio acaba de retornar à planície e está a atacar o exército de Aníbal pela retaguarda. Está a fazer uma chacina. Os cartagineses estão perdidos. Vem aí também a cavalaria númida de Masinissa, que vai também investir sobre a retaguarda das tropas de Aníbal. Meu Deus, tudo está perdido. Aníbal vai ser derrotado. Já nada pode salvar o seu exército. Cipião venceu. A 19 de agosto de 202 a.C., Aníbal foi derrotado. Correrá a longínquas paragens, mas repouso não mais irá encontrar. Os romanos vão seguir-lhe o rasto como se fosse uma fera acossada. Continuará a iludi-los, a enganá-los, a surpreendê-los, como sempre conseguiu fazer. Mas agora é um homem só. Um homem só não pode lutar contra o poder crescente da potência que construiu o maior império do Ocidente. Roma. Grandes Batalhas da Antiguidade. Um programa de Paulo Nazaré Santos, com narração de João Almeida e sonoplastia de Tomás Anaori.